se enrolar, vai matar ou vai morrer. Vai morrer ou vai matar. É só parar de reclamar que começa a acontecer. Vai morrer ou vai matar. Vai matar ou vai morrer. Mano, esse que é o bote, sabe, você não tem sorte. Hoje eu vou ter que bater aqui, mano, no meu fiote. Rima que eu tenho de dicção, rap meu mano, minha construção. De todos os clones que eu tenho, você é a minha pior versão. Isso é foda, cê me incomoda, cê tá entendendo? Eu já sou chique, o que dá mais medo pra você? Noite no museu, freestyle do Nick. Porque eu sou terrível, meu parceiro, eu tenho nível. Porque eu sou como Estados Unidos, olha pra frente, cê leva um míssil. Isso que é foda, cê tá entendendo? Mano, eu já tô de hack. É absurdo quando eu faço direito de ataque. Sabe por que eu sou bosta? Tudo que eu tenho é minha proposta. O meu pior ataque da vida seria a sua melhor resposta. Cê tá entendendo? Por isso que eu sou sincero. Quando eu rimo eu tenho a disciplina, por isso que eu não apelo. Sabe que eu tenho humildade, aí parceiro eu trago a verdade. O seu problema não é comigo, é com a crise de identidade. Direito de resposta, Rio! É que eu te bato aqui no versado. Você falou que eu ia tomar tiro. Você tomou com o sniper mascarado. Hoje você já vai se perder. Então agora você ficou puto. Sabe o que que acontece? Eu tô é todo de preto, eu tô de luto. Porque agora eu já matei esse MC que eu sou sensei. E novamente eu tô é com bola no pente. Na verdade não, descarreguei. E você, cê não entendeu qual que é o meu bom rap? Hoje eu vou te mostrar como no fim cê não tá preparado. Sabe o que que acontece? É que eu te bato, você é o pior inimigo. Eu não dei sorte, cê que deu sorte, na verdade não, deu azar. Porque agora cê tá batendo bem de frente comigo. Então agora você deu azar. Tá perdendo a seletiva do regional. Novamente você já vai perder, é irracional. Então agora você não pensa, não põe a mão nessa sua consciência. Por isso que quando eu chego, a situação já fica tensa. E agora você já vai tremer. Não importa se o beat ele vai fazer. Na verdade, eu tô fazendo por mim, fazer por merecer. No caso que você nunca fez, tudo eu tô tendo que fazer. Novamente, com bala no peito, eu vou estar descarregando em você. Porque eu tenho a resposta. E novamente, a arma ela volta, o tiro ele volta. Então quando a minha resposta ela vira um ataque, eu sou bem mais eficaz. Aí o tiro ele multiplica, eu atiro mais. Eu sei que tem mais, tão calma. Por isso que eu vou bater na sua lata, eu te deixo com trauma. Sabe o que que acontece? É que eu te bato agora, você é o ridículo. Você não tem a rima e eu tô encerrando o seu capítulo. Deixa que eu volto, trago rima e construção. Como que esse cara tá perdido? Por isso é uma humilhação. Deram 90 segundos pra esse gordinho? Que situação! Aí ele ficou todo ofegante. O seu problema é de respiração. Aí é foda, cê incomoda. Cê tá entendendo aqui, você rala. Você tá olhando na minha cara e cê fala que dispara bala. Mas a vida ela é uma guerra. Cê tá entendendo, você nunca truca. O seu problema é que cê veio de peito aberto pro inimigo de bazuca. Isso é fácil, pode gesticular. Você é uma criança, com isso eu venho a me acostumar. Cê tá entendendo, você tá de fame. Única referência de Pimami. Pode gesticular ou arrombado, eu vou chamar ela de Fernani. Cê tá fraco, mano, cê otário. Chegou na batalha, você sabe, você rala. E por isso, camarada, que eu paro. Sabe por que, meu parceiro? Minha rima já incendeia. Pode gesticular, menorzinho. Cê ainda não tá pronto pra essa trincheira. É barulho pra essa batalha! Aqui para a última resposta, barulho para cima de Rio! Diferentemente, barulho para cima de Nick! Jurados em 3, 2, 1! Nick para a próxima fase! Muito barulho pro Rio, família!